Olá, segue o nosso novo lançamento aqui. É antena para radiodifusão ou rádio amador. Depende da sintonia e do link para comprar, tá bom, gente? A vantagem dessa antena aqui é que você mesmo pode ajustar a frequência ou seguir a nossa tabelinha que vai junto com a antena, tá bom? É uma antena aqui, ó, ajustável, ideal para rádio comunitária ou radiodifusão. Suporta 1000 watts. 1000 watts. E você pode ajustar a frequência de acordo com a sua operação. Por exemplo, precisa trocar a frequência? Não precisa comprar outra antena. Basta seguir a nossa tabelinha ou ligar para a gente aqui e ajustar a antena. Ela suporta, ela permite, né, você ajustar o comprimento de onda e assim a sintonia, de acordo com a lateral, com a horizontal aqui e com a vertical aqui. Aqui é o cabo, ó, RG213, conector UHF fêmea. Aqui é uma base aqui de alumínio, 4 grampos de aço zincado. E aqui vem, ó, duas abraçadeiras aqui, mais duas aqui e outras duas aqui. A gente vai ver de perto lá. Chapéuzinho aqui de borracha, tá? Uma tampa protetora para não entrar água na parte de baixo. É uma antena aqui de meia onda, então um quarto de onda para cá, outro quarto de onda para cá, dando um total aqui de meia onda. Toda em alumínio, latão e aço. E grampos de aço zincado, abraçadeiras de aço inox com parafuso zincado. Vamos dar um zoom nela aqui. Muito obrigado por ver nossos vídeos, tá, ó. Aqui é a base, ó, de alumínio, os grampos aqui zincado. Aqui, esse mastro aqui é de aço, para a gente entender. Aço zincado branco aqui. Ele não acompanha a antena, não. Acompanhando só esse aqui e a base de alumínio. Aqui o cabo RG203 ou RGC, conector UHF fêmea. Aqui, ó, vai as abraçadeiras para você fixar a antena, né? São duas. Mais duas aqui para você fixar o sistema irradiante. Outras duas aqui. Aqui é para você ajustar a frequência, ó. Uma aqui em cima e outra aqui embaixo aqui. Então o cálculo é simétrico. Ajustou aqui em cima. Ó, a tampa de borracha, né? A gente vai ver aqui também, ó. Do lado, tá vendo? Tampa de borracha aqui. Opa, aqui quase não foi. Aqui a abraçadeira, né? Pra gente ver aqui, ó. Então é um produto robusto, feito para durar, suporta 1000 watts, todo em alumínio, ó. Pra aguentar o tempo mesmo, ó. Esse é o nosso novo lançamento da nossa engenharia aqui. Deixa eu dar uma olhadinha aí, ó. E é isso aí, hein? Produto de alta qualidade, ótimo acabamento e feito para durar. Vai ter nas frequências para rádio comunitária, radiodifusão, né, que é a mesma, só troca a operação, para rádio amador, VHF ou UHF. Pois é, uma tabelinha aí. Tá certo que a de VHF é metade dessa daqui, né? Vai por aqui assim, mais ou menos, cada elemento. E é isso aí, gente. Muito obrigado por assistir nossos vídeos, tá bom? Agradeço aí, ó. Vai ter um link aqui embaixo aqui onde comprar. Gostou? Ó, inscreva-se no nosso canal, tem sempre novidades aqui. E curta aqui nossos vídeos aqui. E muito obrigado por perder um pouquinho do seu tempo por ver nossos vídeos, hein? Um abraço aí, até a próxima e valeu aí. Muito obrigado, hein? Falou, tchau.